So am I still waiting for this world to stop hating? Can't find a good reason, can't find hope to believe in. Fala aí galera do YouTube, eu tô saindo aqui do avião, meu Deus do céu, é muita neblina. E ó, a gente vai pegar aqui um jardim particular ali, ó, já tá esperando a gente. Então é isso, vamos embora. Aqui a gente alugou um jardim, tá ligado? Eita, não para de gravar, caralho! A gente alugou isso aqui, é só pra gente, tá? Vamos embora, Brasil! Os gringos ali já estão tudo arretado ali. E o menino fica no engarrafamento. Mas é isso aí. Chegamos aqui. Aí tá. Chega aqui em Halifax. E galera, a gente vai passar umas horas aqui. Mais 4 horas de folga e tal. Herou. Alô, Lucas. Eita, para de gravar, cara! Rummasta rommit ja hennesit esille. Arkusta aarteet hurteisiin. Musta lippu salkoo tulta purjeisiin. Agora seguindo pra o voo de Toronto. Não, o voo é de Halifax. É. Seguindo agora pro voo Halifax-Toronto. Então aí vocês conferem as imagens. Não vou dar pra pegar como da última vez, porque da última vez eu tava na janela. E que eu puder gravar, eu vou mostrando aí pra vocês. Daí vamos embora.
Tamo aí, Toronto! Tamo aí, simbora! E é isso! Só que eu queria falar isso! Participação na minha vida! Fiuk! Fiuk! E eu sou a gente vai. Eu não sei, né? Tô criando um personagem pra você. Não! Então, a gente vai passar uma temporada aqui, mas 10 horas. 10 horas em Toronto, esperando. E vocês vão acompanhar aí, eu vou mostrar um pouco do aeroporto de Toronto pra vocês. É. Muito bem. E é isso. Até as próximas horas aí, com vocês, mostrando e tal. E é isso. Bora. Sleeping through the day, wake up with champagne. Throw me an A, I told my mother I would quit. What can I say? I'm still breathing. Falling in love every evening. So we just gonna stay. Teenage dreamers, born this way. I told my mother I'd grow up. What can I say? I'm still breathing. Falling in love every evening. The world we on top, thanks to my shorty and all the blunts that she doctor. Waking up late and we gon' crack up the champagne. Não tinha um gosto muito bom, eu fui lá e troquei, eu disse que eu pagava a diferença e eles me deram mais caro, disseram que eu não precisava me preocupar. Então, Canadá é outro mundo. Turn down for what? Bom, depois de acho que umas 5 horas que a gente já tá aqui em Toronto, a gente chegou umas uma e pouca. Lembrando que o fuso é acho que uma hora a menos do Brasil. E isso, eu vou mostrando mais coisa pra vocês. Você que tá pensando que é só Brasil e só Recife que faz calor, não. Aqui em Toronto tá fazendo calor também. Tá uns 28 graus. Aqui dentro do aeroporto não tá tão calor, porque não tá tão calor, foi ótimo. Mas lá de fora, acho que os caras tão torrando lá embaixo. Ninguém tá com casaco, só... Última etapa, vamos aí. Toronto, saindo de Toronto pra São Paulo. Voo internacional, 10 horas e um pouquinho. E é isso aí, eu vou filmar. Eu não vou filmar muito no avião porque a gente. Todas as cadeiras que foram cadeiras do meio. Então. Só vou mostrar a parte do avião, que não vai dar pra pegar a vista. E tá de noite, não vai dar pra pegar muita coisa. E isso, vou mostrando vocês o caminho. Simbora! Pegar o voo da Gol pra chegar em Recife e encontrar a galera lá, muita gente. Dá uma salva no calor, você já sabe, né? Aí eu não filmei muito São Paulo porque foi correria. Foram 3 horas pra muita coisa que a gente tem que fazer. E vamos embora. Daqui. Fui.